Bom, olá pessoal, bem-vindo, sou Dan Robinson. Hoje eu vou mostrar aqui como pegar um peixe raro, né? Bom, pode se perceber aqui, ó, tá vendo aqui embaixo, ó, Orbe Vale, tá vendo, ó, frio, em 27 segundos, né? Então assim, o peixe que a gente vai pegar, ele vai vir com mais facilidade quando Orbe Vale estiver frio, tá? Orbe Vale fica em Fortuna, então vamos viajar pra lá, né? Ok, 17 segundos. E vou mostrar pra vocês aonde e qual isca usar pra pegar mais um peixe raro e vamos pra nossa pescaria. Bom, a primeira coisa que eu vou fazer, tá vendo aqui em cima, ó, tá vendo? Em público, eu vou deixar solo, tá? Com uma pescaria, então é bom você estar fazendo sozinho, porque o pessoal começa a fazer barulho, a afugentar os peixes, né? Então vamos pra Fortuna, né? Tem dois lugares fáceis de pegar, sim, fácil. O peixe é raro, né? Então, mas ele só vai vir, né, com mais facilidade quando estiver bem frio. Então você fica esperto ali no horário, né? Estamos aqui em Fortuna. Então vamos comprar umas iscas, né? Vamos lá aqui, ó. Vou apertar o ESC. Viagem rápida. E vamos aqui, ó. Compre equipamentos de pesca e mineração, tá vendo? O business. Tá? Vamos ver mercadorias. Ok. Bom, você tem que saber se você tem aqui, né? Ó, tá vendo? Eu tenho bastante pontos pra gastar, né? Então a gente vai comprar uma isca. Tá? Primeira coisa, você precisa dessa arma aqui, ó. Cadê você? Essa aqui, ó. Ok? Lança de pesca estuna. Usa ela, tá? E a isca que a gente vai usar, essa aqui, ó. Vou comprar 10 a mais. Só pra deixar ali com 10, tá bom? Então, ó, isca Tromizion, né? Tromizion. Não é isso aí, Tromizion. Então esse peixe que a gente vai pegar lá, raro. Vou comprar mais 10, beleza? Além dessa isca aqui, você vai estar usando também uma, ele vende lá nas planícies, uma iluminação pra deixar os peixes mais fáceis. Keep your face to the wind, friend. Bom, vou desmontar os peixes aqui pra vocês verem, ó. I'll leave you to it. Não tem nada, tá? Então não tem nenhum tipo de peixe. O jogo tá solo, tá? Beleza. Vou apertar ESC aqui, ó, viagem rápida, e vou pra Eudico. Beleza? Mas eu não vou acionar nenhuma missão. Eu só vou sair aqui, ó, ficar mais próximo do portão. Beleza? E vamos lá procurar, né? Vou mostrar aqui. Aqui, como esse aqui tá com tempinho, vou tentar achar cabeça aí onde estava. Bom, eu tô com a Cora, né? Com meus cachorrinhos aqui, pra poder dar mais chance de vir mais uns itens. Vamos lá, filho. Abre-te, sésamo. São três peixes bem raros, né? Então, quem tá vendo os vídeos aí, eu já deixei. Primeiro, vamos apertar no. Vamos usar aqui o nosso. Apertei o ESC, né? Ó. Beleza? Apertei o Tab. Opa, desculpa, apertei o Q. Né? E aqui eu já tenho como acionar. Posso tanto ir de lançador de K-Drive, como de K-Drive ou Archwing. Vamos lá. Subi. E vamos lá dar uma olhadinha no mapa aqui. Ó, aqui, ó. Deixa eu apertar aqui. Tá vendo aqui? Bem no cantinho aqui, ó. Deixa eu ver se dá pra passar com o mouse, ó. É bem no meu lado esquerdo, tá vendo? Opa, desculpa, pra aquele cantinho. Lá em cima, tá vendo? Que tem uma ilhazinha ali, ó. Vou viajar pra ali, ó. Tá vendo? Bem aqui, ó. Vou linha reta. Saí de Fortuna, tá vendo? Tá indo Fortuna. Tem essa opção aqui, ó, né? Que eu vou mostrar pra vocês, mas tem uma outra também. Que são três lagos. Deixa eu ver se eu acho aqui assim. Bom, deixa eu pescar aqui naquele lugar. Porque esse aqui tem mais facilidade de vir. Deixa eu ver se não é aqui, ó. Vai aperto por espacial. Mas eu vou ali, tá vendo? Armazém de transportes, tá? Então vou já ali do lado. Aquela, tá vendo que tem ali uma tipo uma ilha no meio do lago? Então a gente vai pescar ali. Deixa até o mapa aqui, ó. Tá perto, tá vendo? Olha lá, armazém de transportes. Vamos ali. Como já tá frio, né? Então fica mais fácil pra vir esse peixe. Beleza? Tem nenhum inimigo ali perto, beleza? Ó, chegamos aqui, ó, tá? Deixa eu ver aqui, ó. Beleza. Cheguei nessa ilhazinha aqui. E aqui é onde eu vou estar pescando, beleza? Vou tirar, apertar o M pra tirar o mapa. Tá? Então vou ficar bem mais ou menos naquela base ali, ó. Vou ficar com essa nave aqui, ó. Pode ficar aqui, ó. Bom, o que eu falei pra vocês, né? Então vou apertar aqui o Q. Opa, desculpa. É o Q. Vou usar minha lança aqui, ó. Lança de pesca estuna. Beleza? Aí já vou selecionar aqui, ó, o 3, tá vendo? O 3 é aquela luz que eu uso pra deixar
uma facilidade de se enxergar os peixes, beleza? Tem um inimigo aqui. Beleza? Voltar pro meu de pesca. Aí, no 2, tá vendo? Eu vou selecionar. Apertei o 2, né? Cadê o meu. Ops, aqui, ó. Tromizum. Essa é a isca. E já jogo a isca lá na água. E vamos lá esperar eles virem, né? Como já tá com frio, né? Então, eu vou ficar nessa base aqui, ó. Vai ser mais fácil. Mais perto. Olha, é ele? É. Não foge, desgraçado. Tô de manhã assim, não vai. Não foge. Ah, desgraçado. Não foge. Cadê ele? Aqui, ó. Tem um bicho aqui embaixo. Foge não. Vem aqui, vem. Vem pro papai. Vem pro ladinho aqui. Por baixo aí. Vai. Olha que desgraçado. Vai com a cabecinha ali, vai. Vai, desgraça. Bicho maldito. Ai meu Deus, vai, só dá um puxãozinho pra cá, de leve. Vem aqui, vamos ver se eu pego aqui esse canto aqui, ó, que dá. Tá paradinho, né? Aí, gente, tem que ir rápido aí, ó. Tá aí nosso Tromizion. É, rapaz. Primeira tentativa, você viu que já. Opa, vamos aproveitar que estamos aqui, né? Nossa, tô muito bêbado. Para de zanzar aí. Vou ter mais aqui, ó. E que no frio vem muito faz facilidade, ó. E aí eu vou mostrar pra vocês também o que vem, né? Vou aproveitar essa isca toda aqui, ó. Como que você joga uma... Não quer jogar mais aqui, né? Vou jogar mais uma isca também. E também vem outros peixes, né? Vou pegar, jogar mais aqui, ó. Ou três outros. Iluminação já logo... Eu joguei toda a isca aqui. Vamos ver essa aqui, ó. E nesse aqui, que é esse peixe aqui? Esse aqui é o tio Lambari, velho. Ó, aqui a gente vai pegar também o Tink, né, nessa área aqui. E deve ter outro peixe aqui, ó. Parece uma barata. Ó, mas eu quero você, você é mais importante pra mim. Vai pra lá. Nossa senhora, aí fica difícil, né? Eu quero tu, vem cá. Você tem que atacar um pouquinho de antecedência. Aí, para disso. Aí vou mostrar o que eles dão, né? Pegar aquela baratinha aqui, ó. Baratinha. Ah, que peixe é esse aqui? Esse é um Pecaster. Ah, pega isso aqui. Tem outra baratinha ali. Boa. Mano, viu que ficou perfeitinho, né, gente? Aí. Cadê? Esse aqui é também um baratinho aqui. Tem um cabo de aço, mas... Bom, vocês perceberam, né, gente? Só com aquela isquinha lá. Eu vou aproveitar aqui, ó. Só acabar essa isca aqui. Aí eu vou lá desmontar os peixes. Aí eu mostro o que tem que ligar, né? Viu que foi fácil, né? Eu pego logo isso aqui. Não anda, não. Ele dá um item também, que eu vou ter que mostrar pra vocês que é meio errado. Só esse peixe que tem condições de dar. Porque eu tava precisando desse item. Deixa assim. Cadê? Tem mais aqui? Trouxe? Ah, vou pegar só o olho daqui que tá pescando. Né? Vou pegar mais uns lambari. Tirar quando tá agitado assim é difícil. Ah, vai beber no rabo. Tem mais esse peixe aqui? Não? Ah, tem um ali, ó. Acabou, você viu que acabou a luz, ó? Como foi difícil de enxergar? Aí você joga uma luzinha ali. Ó, começa a segurar. Não sei se tá bom o jeito aqui. Ah, ele. Vem aqui, pega o papai. Vem aqui, hein?
voltar pra cima, tá? Repetir lá mais aqui, ó. Umas baratinhas aqui, beleza, nada aqui. Opa, tem mais uma aqui, ó. É isso que eu quero. Isso é saideira. Bom, vamos lá, voltar. Pra base, não anima aqui mais, né? Só as baratas na água. O que é? Ah, não é. Bom, vamos voltar lá pra fortuna. E desmontar esses peixes aqui, porque eles não dá. Vou pegar ali o mapa aqui, ó. Viu? Vim dessa. Quer do armazém de transporte, vamos pra fortuna. Opa. Foi bem mais fácil ali mesmo. Beleza. Eu vou tirar o M aqui. Acho que eu vi a chaminé. Olha lá. Vamos parar. Vou desmontar e mostrar pra vocês o que tem aqui de interessante. Porque tem um item que esse peixe dá que é raro. E só ele que pode dar. Vamos lá, gente. Foi uma boa pescaria, rapidinho, né? Eu consegui aqui, ó, tá vendo lá? O que seria esse O aqui? O S? Tá bom. Beleza. Tink, Recaster, tem aqui, ó, 6. O Tromizon O e Tromizon 4 deles. Melhor. Então aperto o ESC aqui. Vamos lá pro viagem rápido. Vamos para o bem de pesca, né? O business. Boone, Rokia, e aqui, ó, desmontar peixe, tá vendo? Desmontar peixe. You don't seem to need help. Vou tomar desmontar isso aqui primeiro, ó. Vocês viram o que esse peixe did I last see one of these? Não misturar. The Orokin deployed automated cleaners much as we do. Their designs influencing the workings of much of our own. Tá. A rare catch indeed. Ó, tá? Só tem aqui, ó. Pode se perceber, tá vendo? Só tem o Tromizon. O que ele vai dar, ó? Quando for desmontar, ó lá. Isso que é importante, ó. Eletroplasma, entendeu? Você só consegue eletroplasma desmontando o nosso Tromizon. Beleza, gente? Confirmar. I love what I e aí temos do, nossa pescaria bem feita. Deixa os likezinhos, seu joinha e até. Até o próximo pescaria, gente. Aí, vamos que vamos. E você viu lá, né? Deixa o jogo solo, gente. Pra ninguém ficar intrometendo na partida aí, que a pescaria tem que ser sozinho. Valeu, pessoal. Até a próxima. Um abraço pra todo mundo aí. E deixa esse likezinho e esse comentário, hein? Até a próxima pescaria.